sou o Dr. Paulo Bortolotti e hoje vou falar sobre calvície masculina, mais conhecida como alopecia androgenética. Bom, alguns falam que é dos carecas que elas gostam mais. Na realidade, o maior problema da calvície é o transtorno social que causa para a pessoa. Por esse motivo, ela busca um médico. Por ser uma doença genética, infelizmente não tem cura, mas há diversos tratamentos. Os mais conhecidos são os medicamentosos. Hoje temos também tratamentos com aparelhos que evitam essa queda ou retardam ela ao máximo, o que ajuda bastante a qualidade de vida do paciente. Em homens, essa calvície ela começa na coroa e na região das têmporas e avança. Nas mulheres é um pouco diferente. A gente vai falar disso no próximo vídeo. O homem que ele tem uma queda muito acentuada, esse caso, muito provavelmente, precisa ser feito um tratamento mais drástico, como um implante. Né? Já as pessoas que não caíram tanto ou que notam a queda de cabelo, é importante que procure um médico para que não caia o cabelo, porque depois que o cabelo cai e o folículo se fecha, ali não nasce mais pelo. Por esse motivo, venha para a Doc Saúde.